Alô, turma, bom dia, hoje é domingo e já começamos o domingo o quê? Olha, gente, eu tô lindo demais, caraca, eu tô lindo, mané, só teve que tirar esse aparelho, gente, quase 3 anos, fiz dois anos agora no meio do ano, enfim, mas deixa eu falar o que interessa, gente, a caipirinha de limão, tem uma manguinha ali, eu vou fazer uma caipirinha de manga daqui a pouco, mais tarde, olha, fica só com a boca, ó. Eu adoro esses copos. Tô mandando esse copo que eu quero mesmo, tá? Eu quero. Bom, o que eu vim falar, fazer aqui? Comemorar meus 400 inscritos. Gratidão, meu povo. Gratidão, turma. 400 inscritos. Falta pouco, hein? Faltam 600 inscritos pra eu completar 1000 e começar a fazer as lives ao vivo. Nossa, vocês vão se divertir a beça. E eu também, que eu me divirto muito também fazendo as lives pra vocês, tá? E é isso. Espero que cheguemos... Espero que cheguemos aos 1000 inscritos rápido, hein? A gente começar a fazer... Gente, tô com muitas ideias, muitas loucuras na minha cabeça pra gente fazer aí, tá? E já tá fazendo efeito. Gente, o primeiro copo eu já tô assim já, né? Maluca, maluca. Ô, maluquete, me disse a Tiete, eu sou... Sou Tiete do Chiclete, Bahia, Salvador, Canavieiras, minha cidade, Ilhéus, Itabuna, salve a Bahia, salve Teixeira de Freitas, salve Camacã, Itabatã, nossa, Itabatã, quando eu era criança, fui pra lá um tempo, meu pai foi trabalhar lá nas empresas, nos negócios lá, e eu morei um tempo em Itabatã, nossa, mas é lindo demais, muito bom, que saudade de Itabatã, gente, mas era piquititito. Será que eu vou realizar um sonho? Quando eu vou pra lá, eu gosto de viajar de ônibus. É bom viajar de avião. Mas eu adoro viajar de ônibus. Porque ônibus, você vai parando na cidade, você vai olhando, vai respirando de manhã cedo. Você vai respirando aquele cheiro da serra, aquele cheiro de mata, aquele cheiro... Para na negócio pra tomar café. Nossa, mas é muito bom. O que não é bom é o preço do café da manhã, né? Dos lanches, do almoço. Porque dessas estradas, sabe como é que é, né? Eles metem a mão. E tá, é um assalto. Preço de um negócio, do café da manhã é um assalto, gente. Mas vamos que vamos. É muito bom, muito maravilhoso viajar de ônibus, gente. É muito bom mesmo. E é isso. E aproveitando, né, um beijão pra Bahia. Um beijão para o Rio de Janeiro, onde eu moro. Cidade maravilhosa, que me acolheu. Enfim, gratidão. Gratidão a todos vocês que estão aqui inscritos, gente. Por favor, por favor. Né? Continue aí assistindo, continue curtindo, continue comentando, pra gente crescer rápido, né? Pra que mais pessoas vejam. Quanto mais vocês curtem e comentam, melhor, porque aí o vídeo sobe, os vídeos vão subir, as pessoas vão nos conhecer. E rapidamente eu vou conseguir atingir aí as grandes metas do YouTube e a gente vai explodir aí. Vamos quebrar tudo aqui nessas redes sociais, tá? É, tô falando sério, você sabe que eu sou artista, você sabe que eu tenho muitos planos, muitos sonhos e as pessoas não confiam muito na gente, né? Elas querem ver a gente começar as coisas pra depois eles pegarem o barco andando. Só que nem sempre é assim, porque às vezes a gente, negócio de dinheiro, né, de patrocínio, apoio, é muito complicado, vocês sabem disso, né? Então as pessoas não querem ajudar a gente. Olha meus lábios, ó, meus lábios rosados. Ó, gente, tinha uma mulher lá na Bahia, ela adorava 51. Adorava bebia, caipirinha. Aí eu trabalhava no mercado, né? Lá no Sócrates Resende. Aí ela... Acho que era Neuza o nome dela. Gente, mais de 1000 Neuzas, quem vai saber? Não tem nem como processar. Acho que era Neuza, eu acho. Aí ela... Lábios rosados, seu doido pra beijar. Doida pra beijar esses lábios rosados. Aí ficou lábios rosados. Gente, mas eu tô lindo, gente. Eu tô lindo. Olha... É, será que é a cachaça que tá fazendo eu enxergar coisas ou realmente eu tô lindo, hein? Meus olhos, gente.